Tá precisando organizar as coisas aí na sua casa, mas não tá podendo gastar muito? Então já clica no like, se inscreve no canal e ativa o sininho e vem ver esse vídeo que eu vou te ajudar. Olá, pessoas! Bem-vindos ao Organiza Daphne. Quando eu morava com os meus pais, eu mal pensava na organização da casa. Como minha mãe já disse até aqui no canal, no ao vivo que ela participou comigo, eu tinha todo o material da escola organizado, as matérias eram organizadas, mas eu nunca fui a louca da organização no espaço, assim, sabe? Tipo, no quarto ou no resto da casa. Acho que o estalo veio quando eu vim morar com o Diego. Eu acho que veio aquela sensação de, cara, agora a responsabilidade é minha de deixar toda essa casa aqui organizada. Claro que a gente divide as tarefas aqui em casa, mas é meio que eu peguei a responsabilidade para mim, sabe? Porque quando eu morava com os meus pais, eu meio que sabia que se eu não fizesse, minha mãe ia fazer, sabe? Porque ela pegava a responsabilidade de organizar a casa. Não, eu não concordo muito com isso. Eu podia ter ajudado mais, viu, Daphne do passado? Ou seja, tornar aquele espaço seu, e tudo bem, não precisa ser a casa inteira se você mora com outras pessoas, pode ser só o seu quarto, ajuda a gente pensar criativamente em como organizar esse espaço e em como deixar esse espaço organizado. Não desistir de organizar porque a gente tá tendo algum tipo de dificuldade é tão importante, porque quando você não desiste, você meio que obriga o seu cérebro a pensar criativamente em formas de criar padrões dentro daquele espaço e assim definir a casinha de cada uma das coisas, o que é uma das etapas mais importantes de uma casa organizada. Eu já falei mais disso nesse vídeo aqui. E nem sempre você precisa gastar dinheiro para poder criar esse tipo de padrão. Você pode fazer isso gastando pouco ou às vezes nada, só usando coisas que você já tem. Primeiro exemplo aqui: qualquer caixa que você tiver na sua casa pode servir para organizar coisas. Qualquer tipo de coisa. Pode ser pote de sorvete, pode ser caixinha de celular, pode ser caixa de sapato. Qualquer coisa que ajude a delimitar o espaço daquelas coisas. Então, por exemplo, você cria um padrão de guardar clipes na caixinha do seu celular. Então você delimita o espaço para não ficar jogado clips pela gaveta. A ideia das caixinhas é você juntar coisas iguais ou semelhantes em casas únicas. Ou seja, essa caixa é a casa dos clips. Você pode começar com as caixas que você tem aí, essas caixas que você não tá mais usando. Pode até ser caixa de eletrodoméstico que você pode cortar e deixar elas menores para poder organizar algum espaço. Depois, se você quiser e achar que tem necessidade e tá podendo gastar um pouquinho de dinheiro, você pode ir nessas lojas que tem produtos de organização. Pode ser a Daiso, pode ser a Leroy Merlin, qualquer lugar que tenha caixinhas que você pode comprar por um preço até legal. Depende do tamanho da caixa e depende do material que você vai escolher. Mas o legal é você tentar criar padrão com elas também, porque isso também ajuda visualmente a ficar organizado. Vou dar exemplo do que eu uso aqui em casa. O primeiro exemplo que eu tenho é essa caixinha aqui, que é uma caixinha do Mickey, tá vendo? Tipo, é como se fosse um livro. Sabe aqueles livros de mentira que é uma caixa? Então, eu uso para guardar caneta, guardar coisas que fica dentro da gaveta e delimita o espaço das minhas canetas. Outra coisa que você pode usar, caixinha de relógio. Essa aqui tá vazia, ela tava com pendrive, agora não tem mais. Ainda não sei como vou usá-la, mas é muito útil para organizar a gaveta. E tem também essas caixinhas de madeira que a gente comprou. Essa maior acho que foi R$ 5, que a gente foi num lugar que vende pecinhas de compensado. Tudo nessa cor de madeira que você pode pintar ou colar com se você quiser. Eu usei para organizar elástico. E o mais legal é que dá para usar a tampa também. Então eu não uso a caixa fechada, eu deixo ela aberta porque ela fica dentro da gaveta. E aí eu uso a tampa para organizar os grampeadores. Tô virando assim para não cair tudo, porque vai fazer um barulhão lá embaixo. Segunda coisa importante: se seu espaço é pequeno, ou seja, tem pouco espaço no chão, aproveita as paredes. Pendura coisa. O que der para pendurar, você pendura. Eu adoro usar prateleira. O legal da prateleira é que você pode pegar as madeiras do tamanho que você quiser, colocar no lugar que você quiser. Você pode fazer mais de uma, dependendo da altura, você consegue fazer uma em cima da outra, e aí você pode criar no espaço que você tem. Normalmente o que a gente faz? A gente vai numa loja de material de construção, que normalmente é Leroy Merlin, e a gente compra aquelas placas de compensado, sabe? Que não são tão caras. A gente vai ali naquela parte de MDF, eu dei uma pesquisada, e as menorzinhas elas custam em torno de uns R$ 16, mais ou menos, pelo menos aqui em São Paulo, mas sempre dá para encontrar mais barato. O valor vai depender do tamanho que você vai escolher da prateleira. Daí a gente vai pra parte de ferragens e compra a mão francesa. Aqui no escritório a gente fez isso muito, de colocar as coisas para cima, coisas que não tinha mais espaço para deixar no chão, nem nos móveis que estão no chão, e a gente organizou em prateleiras com mão francesa. Terceira coisa que ajuda a deixar a casa organizada e você vai gastar pouco: ganchos. Sim, esses ganchinhos assim que são adesivos, ganchos que tem de vários tipos. Esse aqui é mais de metalzinho, e aí tem tipo um papel colante atrás, e esse aqui ele move, ele se move. Tô até colocando errado, ele é assim.
assim. E aí o papel adesivo é aqui, isso aqui que vai na parede. Esses ganchos aqui são uma mão na roda. Você pode colocar na parede, no banheiro, na porta, dentro do armário. Aqui a gente usa eles pra organizar as pulseiras do Diego dentro do guarda-roupa. São muito legais porque eles são pequenos e aí você consegue colocar dentro do armário e fica super bonitinho e organizado. A gente usa aqui também pra pendurar equipamento de treino que fica aqui no escritório. Foi um jeito que a gente arranjou de tirar também coisa do chão e deixar fácil de pegar, porque ele tá pendurado, você vai lá, pega, usa e devolve pro ganchinho. Eu dei uma pesquisada e esses ganchos eu consegui encontrar a partir de R$5 e os preços vão aumentando de acordo com o peso que esses ganchos aguentam. Ou seja, quanto mais o gancho aguenta, quanto mais quilos ele aguenta, mais caro ele é. Então fica a dica, antes de você sair comprando loucamente gancho, pensa o que que você vai pendurar nele. Você vai pendurar uma toalha molhada? Você vai pendurar um negócio leve? Você vai pendurar pulseira? Você vai pendurar pulseira, pode ser um mais baratinho que ele aguenta poucos quilos e não vai fazer diferença. Mas você vai pendurar uma coisa mais pesada? Tem que investir um pouquinho mais, porque senão você vai acabar comprando o gancho errado e aí ele não vai servir porque você tá precisando. Inclusive, eu fui lá na caixa de ferramenta pegar esses ganchos, me machuquei toda que caiu os negócios, meu irmão, tá tudo ardendo. Ah, esses ganchos eu encontrei na Leroy Merlin e na Daiso também tem. Quarta coisa que ajuda a manter as coisas organizadas dentro de casa. Sabe aquela caneca fofinha que você tem aí, que você nem usa muito? Ela serve pra organizar coisas. O legal de caneca é que você consegue organizar coisas no escritório, caneta, essas coisas. E também aqueles copos de plástico você pode usar pra organizar seus pincéis e deixar em cima da sua penteadeira. Super funciona. Eu gosto desses copos de plástico pra organizar lápis de cor, porque aí se cair, você pode pôr no chão, pintar, as crianças podem usar. Eu acho muito útil e é bom que não quebra. Quem acompanha o canal há mais tempo sabe que eu tenho uma coleção de canecas, então normalmente eu pego alguma caneca que eu não tô usando tanto e eu acho bonitinha e uso pra organizar as coisas. Mas se você quiser comprar uma caneca nova que vai combinar com a sua decoração, super justo. Dependendo do lugar, você até consegue comprar canecas bem fofinhas por até R$10, pela pesquisa que eu fiz. E aí, o que você faz aí na sua casa pra organizar as coisas e que você não gastou nada? Compartilha uma dica aqui embaixo e vamos ajudar outras pessoas. Não esquece de clicar no joinha, compartilha esse vídeo com alguém que tá precisando organizar a casa e não tá podendo gastar muito. Não esquece de se inscrever no canal e continua assistindo os vídeos do Organiza clicando aqui. Até o próximo vídeo. Beijo!